dentro. Dá o máximo, o máximo. Só que aí a gente vai ver que na hora que a gente tá chegando no máximo, ainda a gente pode dar mais um pouquinho, pô. Então vamos lá e vamos fazer isso, pô. Vamos lá dentro e vamos sair daqui campeão. Neste domingo, completamos 6 anos sem Fernandão. E a partir das 15 para as 4 da tarde, vamos rever o eterno capitão colorado levantar a taça de campeão do mundo. Inter e Barcelona, domingo.